E nada melhor do que a nossa escola de folclore para a fazer viver. Eu estava aqui em cima, tenho uma visão um bocadinho mais ampla do que vocês aí embaixo, e estava a ver ali um senhor a dizer baixinho: quando eu era criança também jogava ao peão e também jogava a bola com uma bola de trapos. Também tinha o meu carrinho. Por isso é muito bom nós estarmos a recordar coisas de há uns anos atrás que hoje raramente se vêem. Daí eu dizer há pouco para retirar as crianças, que também são úteis, não estou a dizer para retirar para não deixar fazer, mas para lhe incutir também o espírito associativismo, o espírito de fazer desta casa a vossa casa. Tragam as vossas crianças em dias de ensaio, que eles partam de brincar, porque não há nada que pague o sorriso de uma criança feliz. Vamos então ao Chapéu Preto. Thank you.
aplausos. E seguidamente vamos então passar ao Barrete Verde. Mas não sei antes vos dizer que, embora o folclore seja alcunhado de parente pobre da sociedade, porque dizem que é as classes mais baixas que se dedicam a esta tão nobre causa, eu penso precisamente o contrário. Eu penso que é de uma riqueza infindável, porque a comunicação social, através da televisão, através da rádio, já no longínquo havia um programa do Dr. Engenheiro Sousa Veloso que falava muito acerca do folclore. O folclore é mesmo isto, é a alegria do nosso povo. Também havia um outro senhor que se dedicou grande parte da vida dele a esta atividade, e ele continua a dizer que não há nada melhor que nós sentirmos que estamos a fazer alguma coisa útil para a sociedade. Outros virão que nos darão seguimento. É essa a nossa missão, é também arrecadar, ou seja, arquivar, guardar, usar a sua autenticidade e transmitir às gerações para que eles possam dar continuidade também. Vamos então ao Barrete Verde. Eu acho que é uma boa maneira de termos uma juventude sã, mente sã em corrupção. É essa a nossa vida. E agora vamos então ao Saramago. O Saramago, como vocês sabem, a grande parte dos agricultores sabem o que é o Saramago, porque vivendo nós, olha aí o microfone, vivendo nós numa área agrícola, nada melhor do que mandar os cereais para que eles possam produzir. Era um Saramago, era assim. Aquela manta que os nossos elementos mais pequeninos esticaram aqui no chão era precisamente dar um exemplo como antigamente as mães mondavam os cereais, mondavam os trigos, as batatas, enquanto as crianças ficavam e se divertiam também à maneira deles, à maneira daquilo que havia. Por isso é que a canção diz: apanhei o Saramago para livrar o pé de trigo. Anda cá, amor zangado, fazer espaço comigo. Saramago. Yeah.
nosso tempo. Com a juventude, ninguém se vai embora, mesmo quando nós terminarmos, sem falarem comigo depois por causa do ensaio na próxima sexta-feira para prepararmos a viagem à Figueira da Foz. Está bem? Depois já vamos no ensaio. E quero dizer-vos também, criançada, há um lanche no bar preparado para vocês. Não vão para a cozinha para não dificultar o trabalho das pessoas que lá estão. Qualquer coisinha peçam, que eles estão lá. São os malandros, mas eles estão lá para nos receber e nos atender também. Isto é só um aviso, porque o ano passado as crianças invadiam tudo ali assim, então as crianças também não podiam. Há umas mesas postas no salão do bar, que será para vocês fazer um lanche. E depois não se vão embora sem falarmos nós. Nem ninguém tirou os trajes, vamos ter alguma fotografia, está bem? Então vamos lá agora mais um bocadinho. Nós cantámos o Saramago, foi? Pois é, coitado do Saramago. Acho que foi um evidente que eu beijava muito. Liga aí, Sérgio. Caiu, acho que caiu uma massa, que assim, comigo que está mal. Tem que morrer, está mal. Já chega de chumbo. Daqui não diga, pela segura. Ele anda aqui a matar. Já lá vou. O Samuel também sabe ligar o ar-condicionado. Vamos lá então, para não demorar mais, ao saltadinho rodado. Tanto na versão adulta como no infantil, e nós cá vamos lutando para manter esta tradição, esta união familiar que nós temos aqui, como eu costumo dizer, a numerosa família do folclore. Isto traduz-se também que não queria terminar sem deixar uma palavra de agradecimento aos pais, porque são eles os grandes impulsionadores também para entusiasmar as crianças, para que realmente eles possam vir e dar continuidade. Vamos então às pombinhas. Vamos então às pombinhas. Bye.
ainda será muito cedo para chamar sobre, porque a nossa criançada tem é que viver a sua juventude. E vocês, pais, deixem as crianças ser crianças. Não façam com que elas cresçam demasiado cedo. Tudo a seu tempo e tudo terá o seu lugar. Antes de sairmos, vamos tocar e cantar a Rola. Rola, passarinho. Vamos lá. A Rola. Na linha. Faz favor. Estas coisas valem mais quem quer do que quem pode. Viram aqui o elemento mais novo Fogo. Deste grupo, o António. Tivemos o prazer de fazer uma festinha no sábado passado. Tivemos de assistir na parte que me toca, porque o papá e a mamã é que fizeram essa festa. E assim batizámos o António e com um aninho de vida. Mas já está bem trajado. Ele já está ali. Como é que esta criança não há de gostar de seguir os passos da mãe e do pai e do irmão? Olha, queridos, falta a fotografia. Mas é assim, o nosso querido elemento mais jovem já está ali trajado e de bom gosto para brincar com a bola de trapos, com os carrinhos. Também ele será no futuro um elemento. Pais que tenham crianças, já repeti outra vez, venham, convidem-nos, venham até nós. E sabem que terão aqui uma casa aberta para que me possa transmitir aquilo que melhor se pode viver numa sociedade infantil. Vamos nos despedir, tal e qual como entramos, com a cara aberta, sorriso rasgado, e olharmos para trás e vermos o dever cumprido. Seguidamente pedi ao grupo adulto para se preparar, porque ele vai dar continuidade à nossa amostragem de folclore. Estas canções que nós cantamos aqui serão cantadas também na Figueira da Foz, serão cantadas em Mafra, serão cantadas aqui no nosso Festival de Folclore e por aí fora. É assim que nós daremos continuidade a esta nova causa que é o folclore. Muito obrigado a vocês também pelas vossas palmadas, mas guardem algumas também para o adulto. Bem, vamos nos despedir então com a moda de saída.
Obrigado.